Olá, sejam bem-vindos aqui no canal. Estou aqui desenhando esse papagaio. Continue assistindo esse vídeo para você ver como eu faço esse desenho. Aqui estou usando a tinta latex, é uma tinta acrílica à base de água. Estou fazendo essa pintura na parede. Primeiro você risca o desenho. Aqui eu já estou fazendo um esboço com a tinta, já estou riscando com a tinta porque eu já fiz o risco com o lápis, bem fraquinho. Mas se você preferir, você pode riscar só com o lápis mesmo. Só para você ter uma noção do tamanho que vai ficar o desenho. Para você que está iniciando agora, é bom riscar só com o lápis mesmo. Porque a tinta ela é mais visível, fica até mais difícil de apagar. Só se passar uma tinta branca, né? Caso errar o risco, o esboço, aí tem que passar uma tinta branca. Mas eu indico a você que está iniciando agora, riscar só com o lápis mesmo. Já fiz o esboço do desenho, agora vou pintar com a tinta verde. Você que está assistindo esse vídeo, já deixa aqui seu like, seu gostei. Você que ainda não é inscrito aqui no canal, inscreva-se. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Para mim fazer essa cor laranja, eu misturei o amarelo com o vermelho. Para fazer a cor verde, você mistura o amarelo com o azul. Ative o sininho para você receber a notificação do próximo vídeo. Aqui estou pintando com o amarelo ouro.
Aqui estou fazendo a mistura do verde com o amarelo. Aqui você faz o contorno com a cor laranja. Agora estou contornando com a tinta preta. Finalizando aqui o desenho. Até o próximo vídeo. Um abraço.